Olá, galerinha linda, tudo bem com vocês? Então, lembra que eu falei que eu estava um pouco atrasada com a montagem da árvore de Natal? Hoje, dia 15 de dezembro, resolvi, enfim, montar a árvore de Natal com a ajuda do meu ajudante oficial de montador de árvore de Natal, Gabriel. Mais um ano. É porque a árvore é um pouco grande, a gente fica com preguiça, entendeu? Até porque já dia 15, dia 25 já é o Natal, 10 dias só montada. Mas a gente vai deixar até quando a gente quiser, tá? Então, vocês acompanhem aqui para adivinhar qual vai ser o tema da árvore de Natal de hoje. Vem com a gente! Uma árvore menor, né? E aí, quando eu comprei essa árvore, é uma árvore cara, não é uma árvore barata, né? Então a gente tem que falar a realidade. O que que eu fiz? Peguei as bolinhas da outra árvore e coloquei onde? Só na frente. Só na frente. Porque não deu para comprar mais bolinhas, né? Naquele ano que eu comprei essa árvore. E eu enchi a árvore de pelúcias. Porque aí ela ficou bem cheia e ficou linda. Ficou linda. Aí no outro ano eu comprei mais bolinhas. Que aí eu já não tinha mais que comprar árvore, né? Eu já tinha árvore grande dos meus sonhos. Aí no outro ano eu comprei mais bolinhas. Então a gente tá lá no terceiro ou quarto ano com essa árvore. E agora eu já tenho bastante bolinhas. Quantas eu tenho? Não sei. Mas tenho bastante. Mas fui comprando por etapa, de ano em ano. Porque infelizmente os enfeites de árvore de Natal são caros, né? Não são baratos. Aí eu fui comprando de ano em ano. E quando eu não tinha muita bolinha, eu botava pelúcias. E aí cada ano um tema, né? E fica lindo, do mesmo jeito. E assim dá pra você ter sua árvore de Natal, como você quiser, da maneira que você quiser. Então, agora a gente vai colocar o pisca-pisca, né? Primeira coisa que a gente bota é o pisca-pisca. A gente posiciona direitinho pra depois botar as bolinhas. Como o pisca-pisca tá guardado desde 2 anos atrás, vamos testar, né? Depois enrola tudo e não tá funcionando. Vamos testar o pisca-pisca. Tudo bem, Gabriel? Aê! Perfeito. Então vamos começar a colocar. Eu costumo colocar de baixo para cima, tá? Aqui vai ficar a parte de trás, porque a tomada tá aqui pertinho. Então já vai ficar aqui posicionado bem facinho, tá? Na tomada. A gente vai enfiando aqui assim para esconder, né? Porque não precisa aparecer um monte de fio. Gabriel, não pisa nas minhas luzinhas. Tem dois. Tem dois, mas é. Um encaixa com o outro? Não. Não encaixa não com o outro? Como é que foi que a gente fez isso aí? Porque tinha... Tem que ter dois, porque é muito grande, né? Então a gente vai ter que fazer o quê? A gente vai ter que posicionar os dois que um finaliza aqui. Gente, eu vou mostrar aqui pra vocês a nossa caixa de bolinhas. Olha como ela é quedinha. Tem a branca, que é linda, rosa, azul. Tem essa assim, com esses detalhes. Olha que linda. Dourada. Dourada não pode faltar. Olha essa também, brilhosa. Tem rosinha bebê. E tem aqui embaixo, roxinha, porque nós já tivemos a árvore da Frozen. Essa daqui, ó. Olha que linda essa. Essa tá linda. Então, nós temos várias bolas que a gente vai poder aproveitar esse ano. Aí, aqui nesse saco, vou mostrar pra vocês. Olha essas aqui, que lindas. São as grandes, com aquele detalhe, que tem, dá um brilho a mais na árvore. Aí, nós temos essas daqui do Mickey. Olha só, gente, que coisa linda. Tem ainda uma dourada aqui embaixo, olha só. Essas lindas. Aí aqui, dourada, dourada, dourada com brilho, vermelha com brilho. E temos aqui, são iguais? Ah, são iguais. Ah, só que essas aqui tem brilho também, olha só. Como é que brilha, que linda. Essas são as nossas bolinhas. E aí tem que ter uma combinação de cores, né, gente? Dependendo do tema que vocês vão fazer, tem que ter uma combinação de cores. Também temos aqui laços, olha só.
Aqui nós temos laços. Que, olha só que lindo, gente. Quantos brilhos. Tem esse daqui também, ó. Os laços são bons pra dar uma enchida, tá? São todos iguais. Ou vermelho, ou o prata. E aí eu vou mostrar pra vocês a estrela. Olha só que coisa linda é essa estrela. De cima pra baixo. Linda. Olha só o brilho dela, gente. E ela é bem grande. Botando as pelúcias. Olha, vocês conhecem esse patinho aqui? Hoje eu vou deixar ele separado do coelhinho. Eles não se separam nunca no filme, né? Mas hoje ele vai ficar. Esse é o mais pesado de todos. Eu acho que ele vai cair. Nesse meio? Eu acho que vai cair todo quando eu colocar ele. Buzz, o que você acha? Você vai derrubar a minha árvore, Buzz? Vai ser do chapéu do Woody. Está aqui a nossa árvore de Natal com o tema Toy Story. E aí, gostaram?